Vamos agora para Paranaíba, porque um funcionário de uma propriedade rural na cidade, lá de Paranaíba, foi preso por furtar gado do próprio patrão. Além disso, quatro pessoas também foram presas por receptação. É isso que a gente sempre fala. Vou até chegar mais perto aqui de você. Se há o furto, é porque tem pessoas que compram esses produtos. Depois, as pessoas reclamam do atual cenário que nós vivemos. Reflexo do que somos. O patrão dá o emprego, paga todas as despesas, paga a carga tributária, achando que é barato? Dá uma pesquisada. Eu tenho certeza que você tem aí um celular. Eu tenho certeza que seu smartphone tem aquele aplicativo de busca. Tem? Eu sei que tem. Vai lá e coloca, só para você ter ideia. Aí, o canalha, o falta de vergonha na cara, rouba o próprio patrão, furta o gado. Por quê? Mais canalha que ele, mais sem vergonha que ele, compra. Ah, Israel, mas a situação está difícil, tem que aproveitar a oportunidade. O ano passado você teve a oportunidade de mudar, o que você fez? Nada. Estou falando da eleição. É a hora que você consegue mudar. É a hora que você consegue eleger. Ponto final. Não vou mais entrar nessa esfera, porque senão o sindicato do ódio começa aí a falar. Mas o país vive o cenário da população que tem. Porque se furtam, é porque tem comprador, que é pior. Agora, a pessoa que compra achando que está tirando proveito, engana. Você também está cometendo um crime. Você também é da mesma laia do que essa pessoa. Alex Santos. E policiais militares do 13º Batalhão prenderam um homem por furtar um bovino da fazenda de seu patrão e outras quatro pessoas por cometerem o crime de receptação animal na noite do dia 29 de janeiro, no Jardim das Paineiras, aqui em Paranaíba. De acordo com a polícia, após denúncia de que em uma casa localizada no Jardim das Paineiras havia uma motocicleta furtada e que pessoas estavam em atitude suspeita descarnando um bovino, os policiais militares foram até o local onde a dona de casa autorizou a entrada dos policiais para averiguarem a denúncia. Ainda segundo a polícia, na residência foram encontrados restos de um bovino que foi desossado. A dona da casa e o seu genro informaram que compraram o animal por R$ 2.500 de um cidadão que trabalha em uma fazenda localizada na região rural aqui de Paranaíba e apresentaram testemunhas para comprovarem o fato. As testemunhas confirmaram que na noite do dia anterior foram em um veículo até a fazenda e abateram o animal e trouxeram o animal para a residência juntamente com o genro da dona da casa. Diante da versão das testemunhas, os policiais entraram em contato com o suposto vendedor, o homem de 23 anos, o qual inicialmente negou os fatos, mas ele acabou confessando que vendeu o referido boi sem autorização do seu patrão pela quantia de R$ 1.000 e que recebeu lá mesmo na fazenda esse valor. Uma motocicleta sem placa também foi encontrada no local, sendo informado que se tratava de um veículo do proprietário da fazenda e que ela teria sido trazida para a cidade para passar por manutenção. E diante de toda essa situação, o indivíduo que vendeu sem autorização o animal de seu patrão recebeu voz de prisão por furto de abjeato e os demais foram conduzidos para a delegacia para responderem pelo crime de receptação animal. Já a motocicleta foi apreendida para ser periciada e elucidada se sua procedência é lícita.